acreditar e transformar juntos. Nos conectamos a 475 mil pessoas em 56 municípios do Brasil. Em cada número, uma história. Construímos uma verdadeira rede de transformação que conecta cultura, educação, esporte e ação social. A cultura ajudou a ampliar horizontes de mais de 275 mil pessoas. Se falamos de oportunidade, falamos de educação. Por isso, investimos em abordagens inovadoras e seguimos influenciando o panorama nacional na educação básica. O esporte é inclusão social e cidadania. Investimos na formação de mais de 6 mil crianças e jovens para apoiar o desenvolvimento integral e formar novos atletas. Desafios sociais urgentes nos convocaram para a ação. Nossas iniciativas alcançaram mais de 140 mil pessoas. E tudo isso caminhando lado a lado com parceiros que admiramos. O Fabrício quer saber quantos avôs... Olá, muito bem-vindo, muito bem-vinda. Eu sou o Jean Ponceac, aqui da equipe do Science Film Festival Brasil, produzido pelo Mediativa, e convido a vocês, né, essa noite muito especial, que começa agora, para a gente dar uma olhadinha nos filmes que vamos debater hoje. Então, chamo a vinheta para a gente conhecer sobre os filmes de debate dessa jornada. Ah, o Fabrício quer saber quantos avós e quantos avós ele já teve. É dois, óbvio, já que ele não teve pai. E quantos bisavós e bisavós que ele teve? Três? Copiar a natureza é um campo da ciência, a biônica. E hoje eu vou dar uma olhada em algumas coisas que foram criadas neste campo. E será em uma empresa que constrói robôs em forma de animais. É disso que se trata a biônica. Aprender a melhorar a tecnologia com a natureza e criar invenções. Her name is Sundari Joshi Raman. She works as a senior software manager. Oh, I want to ask her what she thinks are the challenges that women face in STEM career. I don't differentiate capability in terms of a man and a woman. Both of us have the same kind of intellect. Both of us have a lot of talent. A country like India, a woman is supposed to play caretaker, nurture the family, and also have a career that poses its own challenges. So these kind of conditioning mindset is the other barrier, which I would say, which is preventing women from going higher in their career. There are 500,000 pieces of traceable debris up here, and many millions more that are smaller than a marble, and just my luck, today they've singled me out. Debris, UFOs, space junk, we've got lots of names, but you can call me Drifty. You see, my friends and I no longer serve a useful purpose and are now deemed as dangerous. Acho que a minha referência de vida é a Marie Curie, porque ela superou diversos obstáculos para aprender, pesquisar e alcançar o seu total potencial. Eu e minhas amigas formamos uma equipe para meninas e amamos ciência, mas quanto mais pesquisamos, mais nós conseguimos perceber que poucas mulheres atuam no campo das ciências. Então, fizemos um projeto para expor as várias mulheres que tiveram êxito neste campo e gostaríamos que outras meninas fizessem a mesma coisa. Alamo ba kung paano gumagana to? Ang mga hugis parehaba na to ay tinatawag natin na solar cells. Kapag tinapat natin ito sa araw, makakalikha tayo ng kuryente. Dahil yun sa nangyayaring photovoltaic effect sa loob nito. Alam mo ba kung paano ito nangyayari sa loob nito? According to the historian Stephen Pine, we have stepped into the third great age of discovery during our first walk through the planetary neighborhood. In less than 500 years, we came from this to this.
So when Bunny hacked the Xbox, there was a lot of fear around this individual who ended up hacking a gaming console. So the media really led with, oh, this hacker, watch out, things to be worried about, here are the risks. But really, for individuals who use the Xbox, this was exciting. Bunny essentially reverse engineered the Xbox, providing code, also allowing individuals to source code. A hacker is someone who uses their technical knowledge to either overcome an obstacle or achieve a goal. And there are various types of hackers. Den Muskelsensor haben die Spieleentwickler auf Kinder eingestellt und die Software weiterentwickelt. Ersetzen soll das die Physiotherapie nicht, sondern sie unterstützen. Alle Daten zu den Übungen werden dafür gespeichert. Jetzt kann's losgehen. Paula soll dem Tier im Ei beim Schlüpfen helfen. So, jetzt noch ein letztes Mal. Cool. Muito legal esse resumo, né, do debate de hoje. Mas vamos lá, o debate vai ser com elas, né, as nossas ilustres convidadas dessa noite. Antes, eu quero anunciar para vocês que o festival, o Science Film Festival Brasil, é apoiado, né, pelo governo do estado de São Paulo, por meio da Secretaria de Cultura e Economia Criativa. São eles quem apresentam o Science Film Festival Brasil 2022. E a gente tem apoio da Fundação ArcelorMittal, e o evento é realizado pelo Goethe Institute e o Mídia Ativa, contando com o apoio também da SPCine. E sem mais delongas, eu queria aqui fazer um convite, né, para a nossa Raquel Reis, e já vou apresentá-la aqui. A Raquel é engenheira eletricista. Boa noite, Raquel. Boa noite. A Raquel é engenheira eletricista pela UNB, é pós-graduada em ciência de dados pelo IESB, co-founder da comunidade Mulheres em Dados, mora no Planalto Central, em Brasília, Distrito Federal, e atua como analista de dados na Gibis, startup americana de NFTs. Muito bem-vinda, Raquel. Boa noite. Obrigada, Jean. Boa noite, pessoal. Boa noite a todo mundo que está assistindo a gente. Creio que vai ser um papo muito bacana hoje à noite, viu? Vai sim, Raquel. Eu já vou me despedindo, que eu só estou de entrada aqui hoje, porque né, o tema do festival esse ano é equidade na ciência. Então, mais mulheres em todos os lugares, e principalmente na ciência. E bom evento para vocês, Raquel. É isso aí. Obrigada, viu, Jean? Então, pessoal, hoje a gente está com a mesa muito recheada, não vai ser eu apenas aqui sozinha falando com vocês, mas, na verdade, a gente tem um elenco de peso aqui hoje, então vou chamar elas aqui para vocês conhecerem, e a gente vai hoje ouvir histórias muito interessantes, relatos muito interessantes, espero que seja muito inspirador para todo mundo que está ouvindo. Então, eu queria chamar primeiro a Esther Borges, dá um oizinho aí para a galera, Esther. Olá, pessoal, boa noite. Hoje também a gente vai ter a mestre Regina, dá um oizinho aí. Boa noite a todos e todas também. Estamos aqui hoje também com a professora Sônia. Boa noite, pessoal, sejam bem-vindos e bem-vindas. E para finalizar essa mesa, também estou aqui com a professora Valesca. Boa noite a todos e todas, prazer estar aqui. É isso aí, galera. E essa mesa hoje que está aqui formada são apenas de mulheres que, além de termos isso em comum, né, de sermos mulheres, todas também estão relacionadas à ciência e tecnologia. Então, é um prazer muito grande estar aqui com vocês nessa noite. E eu vou começar contando um pouquinho da minha história e depois a gente vai ouvir a história de cada uma delas. Bom, começando, né, o Jean já me apresentou um pouco, eu sou formada em engenharia elétrica e depois acabei migrando para a área de dados. E hoje eu faço parte, né, sou uma das fundadoras de uma comunidade chamada Mulheres em Dados. E o Mulheres em Dados é uma rede de apoio, né? Colocaram aí o link, se você quiser saber mais, você pode entrar no Linktree, tem todas as nossas redes. Estamos no Instagram, no LinkedIn, no Telegram, no Discord. E é muito legal quando você encontra outra mulher que está passando por aquilo que você está passando. Então, essa comunidade estava fazendo, ajudei, né, com as outras meninas no momento de transição de carreira. E foi muito importante para mim encontrar essa
rede de apoio, um local que você pode ali trocar figurinha com outras mulheres. Então, quando a gente fala rede de apoio, é uma rede de apoio de verdade mesmo. A gente troca tanto desde vagas até dicas de como você deve preencher seu currículo. É, nós compartilhamos dificuldades na hora de se sentir confiante para uma entrevista de emprego. E também, claro, a gente compartilha as nossas vitórias. Então, a gente já consegue ver os frutos do Mulheres em Dados. Várias mulheres que conseguiram se realocar no mercado, principalmente desses 2 anos de pandemia, que a gente, né, muitas pessoas perderam emprego. E a gente conseguir ver as mulheres entrando numa área que ainda, né, somos a minoria. Mas eu acredito que esse número está mudando. A gente vai conseguindo, né, de pouquinho em pouquinho, alcançando outras mulheres, encorajando a não ter medo de enfrentar esse desafio de entrar na área de TI, que onde tem mais homens, às vezes, né, as mulheres se sentem inseguras. Então, Mulheres em Dados foi criado para isso. Né? Temos algumas mulheres que são sênior já na área, mas a maioria é formada por iniciante, mulher que quer muito entrar, mas não sabe como, fica meio perdida, coloca no Google, assim, como entrar na área de tecnologia, né? Mas a gente sabe que quando é outra mulher incentivando ali, você consegue ir mais longe, né? A gente vê alguns relatos, assim, tem muitas pessoas que são mães, por exemplo, e às vezes escutam um homem falando sobre, ah, consegui me realocar, ela se vê tão distante daquilo. Então, quando ela vê outra mãe que fala, olha, eu fui, eu corri atrás, eu consegui, ela se encoraja e consegue fazer também. Então, esse é o propósito do Mulheres em Dados. É, se você se sentiu interessada, comece a seguir a gente nas redes sociais. E é isso, consegui falar um pouquinho do Mulheres em Dados e como é que a gente atua. Então, queria passar a palavra para a Esther, que ela vai falar um pouco sobre o Minas que Programam. Boa noite, Esther. Olá, pessoal, boa noite. Bom, também me apresentando, eu sou a Esther. Diferente das outras mulheres aqui, eu acho que eu não sou tanto da área de exatas. Eu, na verdade, estudei Relações Internacionais na minha graduação e agora estou fazendo mestrado em Ciência Política. Então, é uma cientista de um lugar diferente. Mas eu sou parte e uma das coordenadoras do Minas Programam. E o Minas Programam, sim, tem tudo a ver com tecnologia, tem tudo a ver com as ciências mais exatas e direitos digitais, de maneira geral. Bom, antes de começar a apresentar a nossa história em números e em dados, eu acho que é importante, toda vez que eu começo a falar do Minas Programam, eu cito uma frase da Audre Lorde, que é a seguinte, que a poesia não é luxo, né? Isso vem de uma citação maior que eu queria ler para vocês aqui, que é, para as mulheres, então, a poesia não é um luxo, é uma necessidade vital da nossa existência. Forma a qualidade da luz dentro da qual atribuímos nossas esperanças e sonhos em direção à sobrevivência e à mudança, primeiro transformadas em linguagem, depois em ideia, depois em ação mais tátil. Então, para Audre Lorde, a poesia ela é um processo no qual as mulheres negras, principalmente, sentem as suas vidas, né? Visualizam as mudanças que elas querem e concretizam isso em ações. Então, a poesia é quando as coisas que a gente sente, as coisas que a gente sonha, elas abrem espaço para aquilo que a gente vai criar. Então, para Audre Lorde, né, imaginar novas possibilidades não é um luxo. Imaginar novas possibilidades para as mulheres é uma ação e imaginar novas possibilidades para as mulheres é o que nos move. E é justamente isso, essa ideia de que poesia não é luxo, de que a gente imaginar novas possibilidades para meninas e mulheres negras brasileiras não seria um luxo, que o Minas Programam foi criado em 2015. A gente nasceu como um projeto social em 2015, então ainda era muito incipiente a noção de se a gente ia ser uma instituição, se a gente ia ser só um projeto, se ia ser um grupo, e surgiu principalmente porque nossas 3 fundadoras, elas trabalhavam com direitos digitais e elas percebiam que quanto mais técnico o assunto ia ficando, menos mulheres e meninas existiam naqueles espaços. E aí a gente fez nosso primeiro curso de introdução à programação, porque a gente percebia também isso, né? Que as mulheres elas não chegavam a estar nos espaços técnicos que discutiam direitos digitais, porque muitas vezes elas não tinham capacitação técnica para isso, né?
considerando que as mulheres hoje, nos cursos de programação, nos cursos de ciências da computação, são uma minoria. Então, a gente começou esse curso de introdução ali, era uma coisa bem experimental, a gente não sabia se ia dar certo, mas a gente já tinha a ideia de que queria quebrar os estereótipos de gênero e de raça que estavam envolvidos ali na tecnologia. E aí, de 2015 para cá, muita coisa aconteceu. Assim, nós fizemos várias oficinas exclusivas para meninas negras e periféricas. A gente trabalha principalmente em São Paulo. A gente teve diversas atividades relacionadas à programação, a dados, a como fazer um site para um projeto social que já existe. Nós temos também um foco muito grande na discussão sobre gênero, raça e tecnologia, porque a gente entendeu também, durante esses cursos, né, que existia uma peculiaridade entre as mulheres e meninas negras, que elas precisavam, além do conhecimento técnico, muitas vezes ter um suporte de autoestima intelectual, de entender que a poesia não é luxo para elas, de entender que elas também eram capazes. Então, a gente tem sempre essa intenção de trazer o debate de gênero, raça e tecnologia para lembrar que, bom, a gente também é capaz, né? A gente também pode. E, por fim, em 2021, a gente conseguiu se institucionalizar, finalmente, como uma organização sem fins lucrativos, depois desses vários anos ainda se estabelecendo como projeto ou não. Nós nos tornamos um instituto de educação, realmente. Temos trabalhado com isso desde 2021, então sendo uma ONG. E aí nós fizemos também nosso primeiro curso de introdução à programação 100% virtual, que foi um dos desafios aí da nossa caminhada durante, principalmente, a pandemia. E aí, como atingir nosso público-alvo, que são mulheres negras periféricas, que muitas vezes têm uma dificuldade do acesso até mesmo à internet e ao computador, né, como ferramenta básica para ter esses conhecimentos técnicos que a gente queria ver nas meninas, quando a gente começou a pensar nelas ocupando esses espaços na área de direitos digitais. Então, a gente assumiu esse desafio de fazer o curso virtual, fizemos um curso para todo o Brasil pela primeira vez. Hoje em dia, a gente já está num escopo mais São Paulo, considerando que a gente consegue atingir. Mas esse é o Minas Programa, assim, uma tentativa de levar para as meninas e mulheres negras periféricas de São Paulo uma autoestima intelectual, de saber que elas podem e conseguem trabalhar com tecnologia, trabalhar com programação, e está sempre se reinventando, surgindo novas atividades. A gente, todo ano, tem alguma coisa diferente para apresentar. Eu acho que para esse começo é isso. A gente pode ir conversando mais depois, se alguém tiver curiosidade sobre o nosso trabalho. Maravilha, Esther, amei, chegou, anotei essa frase que você disse do Poesia Não É Luxo, nossa, amei. É muito lindo conhecer o trabalho aí de vocês no Minas Programam. E agora eu vou chamar a professora, a mestre Regina. Ela é mestre em educação, especialista em informática educativa e mídias na educação, coordenadora do Currículo de Tecnologias para Aprendizagem da Secretaria Municipal de Educação de São Paulo. Boa noite. Boa noite. A Esther falou que não é exatamente da área de tecnologias, né? A minha formação inicial também não é de tecnologias, mas acabei me especializando nisso e após entrar na Secretaria Municipal, né? Que, na verdade, eu sou professora da rede, eu estou na secretaria atuando nesse núcleo. E aí a gente começa a pensar, né? Como é que a gente trabalha, né, com as tecnologias e na forma de equidade mesmo para todos, né? Então, surge a ideia, né, inicial, existia um desejo de ter robótica na rede municipal, e aí a gente parou para pensar, falou assim, olha, a robótica normalmente acontece em clubes, né, em espaços, em projetos que são extra classe, e nós queríamos que isso fosse algo para todos, né, todos os estudantes, né, especialmente que as meninas também participassem disso, porque quando entram em clubes de robótica ou projetos extra classe, são os meninos que aparecem. Então, eu trouxe duas possibilidades de projetos aqui,
até pela fala muito rápida que nós temos, para mostrar um pouquinho desse trabalho. Então, uma das coisas foi inserir tanto robótica como linguagem de programação, o trabalho com todas as tecnologias, num documento curricular mesmo, e que fizesse parte da aula desses estudantes, né? Só assim nós conseguiríamos atingir uma quantidade de estudantes, e especialmente as meninas também. Então teve a escrita de um currículo que foi feita pelos professores, é uma escrita colaborativa, né? E nessa escrita esses professores foram apresentados a questão, ao conceito de pensamento computacional, né, e a partir do momento em que eles perceberam o trabalho com pensamento computacional, que não envolvia apenas computadores, mas trazia uma questão de desenvolvimento do pensamento e de trabalho com tecnologias que fosse para a vida, de fato, então eles escolheram esse conceito como guarda-chuva desse currículo e trouxeram três eixos, que é a programação como um eixo de aprendizagem, a questão das tecnologias em si, conhecer as tecnologias da informação e da comunicação, e um terceiro eixo que é o letramento digital, né? E aí, nessa proposta curricular, e para trazer a robótica também como uma metodologia, não só um trabalho, né? A gente fez uma JAN de robótica. E aí todo mundo me pergunta o que significa a JAN. A JAN, na verdade, foi uma questão para engajar professores e estudantes para conhecer o que era robótica e querer participar e aprender com essa nova tecnologia que estava sendo trazida para a rede municipal, né? E aí, na JAN de robótica, a gente pedia que as equipes fossem criadas por 5 estudantes, e a gente queria que entre esses estudantes tivesse uma menina, né, tivesse essa equidade de gênero também. E aí a gente fez que para participar da JAN, a equipe tinha que ser mista. E aí para a gente foi uma surpresa para nós, porque nós não sabíamos, porque a gente trabalha com educação básica, né, e aí trazer isso desde o início para essas meninas entenderem que elas são capazes também de trabalhar com as tecnologias é fundamental para que ela tenha escolhas na vida, né? A gente só tem escolhas quando a gente tem caminhos que são ofertados para a gente, né? A gente só consegue, quando a gente vivencia, né, situações, a gente pode optar por uma determinada ação. Então, para incentivar essas meninas, a JAN de robótica favoreceu bastante. E aí, para falar sobre isso, eu preferia passar um videozinho de uma, para vocês conhecerem um pouco do que foi essa JAN e o relato de uma das meninas para falar do que foi esse movimento. Se vocês puderem passar o videozinho da JAN para mim, agradeço. Em um dia gostoso no Parque do Ibirapuera, os alunos das escolas municipais de ensino bilíngue para surdos, professora Neuza Bazeto, da Moca, e Anne Sullivan, da Zona Sul, não puderam aproveitar muito o gramado. Descansar só no intervalo para o lanche do desafio de robótica realizado pela Secretaria Municipal de Educação entre os dias 25 e 26 de novembro, parte do Seminário e Mostra de Tecnologia. Escolhe peça, aperta parafuso, monta protótipo, conecta motor, instala sistema e baterias e ainda programa tudo para dar movimento. Ufa! E tudo isso feito pela primeira vez pelos 10 alunos do 8º ano das instituições. Eu tinha algumas dúvidas, porque na verdade foi muito legal, mas antes eu não tinha noção de como funcionava, mas depois que eu presenciei isso mesmo, eu comecei a ter mais ideias, foi bem legal, eu fiquei bem mais animada, foi bem legal, podia aproveitar bastante. Eu acho que não vai dar certo de fazer com o nosso, acho que a gente não vai conseguir colocar o nosso montagem para funcionar. Na verdade, a gente está com a esperança de quê? De conseguir colocar ele. Volta, hora de colocar energia nos carrinhos e robôs e programar o movimento. Garotos e garotas têm o mesmo potencial na hora de trabalhar com os equipamentos tecnológicos. Veja o que a estudante Laís Ferreira disse. Conversaram ainda sobre continuar
ajudar a desenvolver trabalhos com robótica. Gosto mais de poder preparar as peças, material, mas eu gosto mais de poder pegar o notebook, fazer as coisas, como é que faz para poder rodar um motor, todo esse processo. Depois de muito afinar a programação, eis que um dos equipamentos toma vida e roda pelo prédio da Fundação Bienal. Esse vídeo foi feito pela do Central de Libras, né? Não foi um vídeo que nós produzimos e foi muito legal essa menina, né? Que pôde perceber que ela podia trabalhar com robótica, sim. Despertou o interesse dela trabalhar com robótica, né? Então isso nos deixa bastante motivados, né? Porque esse currículo, ele trabalha com essa questão de equidade, trabalha com essa questão de aprendizagem, criatividade, né? E aí a gente precisava também trazer movimentos que trouxessem isso para esses estudantes, e esse foi um dos movimentos. O segundo projeto que eu queria mostrar para vocês é do Aluno Monitor, que é um projeto extra classe, na verdade, e que nós trazemos temas. Olá pessoal, meu nome é Vitória Calado Silva, sou do 7º ano A e eu sou monitora dos monitores Bugigangas do Laboratório de Educação Digital da MathBall Duarte. No início do ano, teve a inscrição para o projeto Aluno Monitor, então me inscrevi. Estudando, eu participo há 3 anos do projeto Aluno Monitor e é algo incrível. Como aluna monitora, eu realizo projetos com desenvolvimento robótico, auxilio nas aulas do LEC, e como esse ano o tema foi Objetivo de Desenvolvimento Sustentável, a gente trabalhou em cima desse assunto. Então a gente foi na nossa comunidade, a gente procurou pontos de coleta e também a gente buscou se aprimorar os conhecimentos na área da ODS, a gente buscou cada vez mais entender sobre esse assunto. O meu projeto favorito até o momento, com certeza, é o Step Room, conta que envolve inúmeras atividades para podermos realizar, como, por exemplo, montagem do espaço, caracterização dos personagens, criação da narrativa e de pistas. Na monitoria a gente trabalha a tecnologia em geral, mas uma das coisas que eu posso destacar para vocês é o circuito elétrico, programação, sistema da Apple, o sistema iOS, edição de vídeo e fotos e um modo panorâmica das fotos. O projeto da monitoria, ele é um projeto que ele desenvolve nossa responsabilidade. Então, é algo que aprimorou muito e é algo que também vem me ajudando cada vez mais no desenvolvimento da minha vida pessoal. A gente vivenciou o projeto de Olho no Céu, com o lançamento dos foguetes, fotografia macro no tronco de árvore. Os projetos que estão em desenvolvimento no momento é o projeto Escape Room Mitologia Grega, no Multiverso Paulo Duarte, Meta Reciclagem, e além desses, tem o projeto Doutora Opera Tudo. Mas os projetos são diversos, são variados e tem muitos projetos pela frente. E em comemoração aos 50 anos da Sala de Leitura, iremos fazer uma gamificação tipo Seisai, com análise de DNA, impressão digital e observações. Tudo isso na Sala de Leitura Multicoche. Bom, acho que deu para conhecer um pouquinho desses dois projetos, né? Eu acho que nessa proposta, retomando um pouquinho do que eu estava falando, essa proposta de currículo e todas as ações que a gente tem desenvolvido, né? Tanto robótica como linguagem de programação, elas entram como um método, né? Para alcance de uma matriz de saberes mais desenvolvida, mas também ela dá oportunidade para as meninas se sentirem pertencentes a esse espaço também, né, onde as tecnologias, elas se sentem capazes de desenvolver projetos usando tecnologias, né, então os dois relatos são bem fortes, né, e de quanto essas meninas têm se envolvido também com ciências, linguagem de programação, tecnologia, robótica, trabalhando pensamento científico, né, tendo autonomia, responsabilidade e motivadas, né, a seguir o caminho que elas desejarem. Acho que é um pouquinho disso que eu queria trazer para vocês hoje e fico à disposição de todos. Muito bom, Regina, amei ver esses projetos. Eu fiquei imaginando nossa Raquelzinha lá dos anos 2000 e amar ver um clube de robótica com uma equipe mista. Achei muito, muito, muito interessante. Parabéns por compartilhar isso conosco nessa noite. Eu que agradeço.
Bom, agora vamos continuar aqui a nossa roda. Eu gostaria de chamar a Sônia. Ela é professora associada do ITA, mentora da Afrominas, pesquisa para elas, investiga menina, futuras cientistas e cientistas do sertão. Presidenta do GT de Justiça, Equidade, Diversidade e Inclusão da SBF. Boa noite, professora. Boa noite, Raquel. Boa noite, pessoal. Bom, aqui eu, além de ser todas essas coisas que ela falou, eu sou a primeira mulher negra com PhD em Física. PhD é o doutorado que você obtém, eu obtive meu doutorado na Inglaterra. Quando você obtém o doutorado fora, se chama PhD. E, por causa disso, eu fiquei meia famosa e vou para muitos lugares, dou muitas palestras, falo da minha trajetória, de por tudo o que eu passei, e dou aula no Instituto Tecnológico da Aeronáutica, o ITA, que muito, muito, muito mesmo é um lugar para homem. Até 1993, mulheres não podiam, 96, mulheres não podiam nem fazer o vestibular para entrar no ITA. Quer dizer, é homem, homem, homem. E aí, nesse ano, entraram três meninas, e as meninas, duas meninas continuaram, e uma terceira falou, não, isso aqui não é para mim, e caiu fora. Bom, então agora, deixa eu mostrar para vocês o que, que aconteceu em 2021, com pandemia e tudo. Vocês estão vendo a minha tela? Entraram 17 meninas no ITA, 17, num só ano, com pandemia e tudo. Se vocês olharem bem, vocês vão achar algumas neguinhas, não vão? Eu estou proibida de falar sobre isso, mas é real. Essa aqui é a Laura, que é a minha aconselhada, que mandou essa foto. Agora, dá uma olhadinha em 2022. Não é 17, é 10. Mas ainda é uma festa de mulherada no ITA, gente. Vocês não fazem ideia quanto isso é importante, quanto isso é ganhar, é uma vitória. Essa aqui é a Bruna. E a Bruna, quando entrou no ITA, conseguiu o meu WhatsApp pela Laura e mandou um WhatsApp para mim. Professora, professora, eu quero muito te conhecer. Eu estou aqui no ITA porque você disse que eu conseguiria entrar. Olha eu aqui. Eu saio por aí pelo Brasil todo dando palestras para incentivar as meninas para virem para as exatas. E essa daqui é a Mariana, que no último relatório, eu dou aula de física experimental, e no último relatório dela, ela fez assim para mim. Foi uma honra, escreveu assim no relatório, foi uma honra ter você como nossa professora. Quer dizer, elas estão chegando, elas vão dominar, eu digo, e, sabe, foram 72 anos, o ITA tem 72 anos, e demorou muito para eles permitirem que mulheres entrassem. E elas estão vindo e vão dominar. E essa daqui é a Tauane. A história dela é uma história fantástica. A mãe abandonou, ela viveu com a avó, ela não sabe nenhuma história do pai, nada, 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 não sabe nada do pai, e a avó morreu, e agora ela foi adotada pela tia, e ela esteve numa das minhas palestras, eu fui dar uma palestra lá, pertinho de Porto Seguro, na cidade de Eunápolis, e ela assistiu, e ela agora quer ser pilota de jato. Ela não quer nada mais, nada menos do que isso. Ela vai ter que fazer, tá prestando para a academia da aeronáutica, e essa é a história dela. E ela vai falar tudo isso no dia 17, no encontro da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia no Instituto Federal do Campus da Bahia, do Campus Eunápolis. Ela tem 17 ou 18 anos, não sei. E ela fez. Não, não, eu assisti tua palestra, você falou que eu ia conseguir, então eu tenho que conseguir. Ela tem que entrar na academia da aeronáutica e depois ela quer fazer engenharia mecânica no ITA. Ela vai conseguir, gente? Ela vai, sim, porque, além de tudo, ela não desiste, tem uma força de vontade
fantástica, e ela é dessas meninas que estão vindo aí, essas meninas que a gente incentiva, e elas vão conseguir. É isso que eu queria falar. Obrigada, professora Sônia. Nossa, você estava mostrando essas fotos, fez assim, parecia que eu voltei na memória quando eu era caloura de engenharia elétrica. Se eu tivesse encontrado uma professora de física experimental, assim, igual você, já ia ser minha orientadora já no primeiro semestre, me abraçar e não ia deixar sair. Muito bom, muito obrigada por mostrar essas fotos e esses relatos. Incrível, incrível. Eu lembro que quando eu estava na universidade também, eu quase nunca, não tive professora mulher, a maioria foram professores homens. Então, é muito legal ver que temos mais mulheres como alunas e também como professoras, né? Bom, vou continuar aqui agora, vou chamar a nossa última convidada, que é a professora Valesca. Ela é professora de física da rede estadual, ela é integrante da Liga STEAM e do projeto Meninas Digitais da UFMT, pesquisadora da STEAM e do Novo Ensino Médio. Boa noite, professora. Boa noite, tudo bem, Raquel? Tudo jóia. Prazer estar aqui e falar um pouco do Meninas Digitais e também dessa experiência na Liga STEAM. Se puderem compartilhar o slide para que a gente converse um pouquinho dessa minha experiência formativa. Então, eu sou Valesca Gonçalves de Lima, sou formada em Física também, sou, como a professora estava falando, dessas turmas de poucas mulheres e também de poucas professoras, né? Então, no Departamento de Física aqui da UFMT também, a gente tinha poucas professoras para nos espelhar nessa área que a gente gosta muito, né? E que a gente agora trabalha para incentivar que novas meninas, mais meninas, entrem dentro desse espaço. Pode passar, por favor. Um pouquinho desse meu percurso, então. Eu estou aqui por conta da Universidade Federal de Mato Grosso, dos espaços escolares no qual eu atuo, sou professora da rede estadual aqui do Mato Grosso, e pela Secretaria de Estadual de Educação, que é um espaço bem importante, um espaço que eu atuei em 10 anos no órgão central. Como a professora Regina também estava falando, ela está lá na secretaria, né? Eu também estive, e eu atuei na coordenadoria de ensino médio nesse período, e é um espaço muito importante, porque foi ali que eu descobri um pouco dessa área STEM, né? Que agora a gente também trata do STEAM, né? Fala do STEAM. Então, eu queria apresentar para vocês um pouco desse meu espaço, né, até eu chegar aqui. Atualmente, eu estou no doutorado em educação, aqui no programa de pós-graduação da UFMT, e o nosso grupo de pesquisa é no laboratório, né, das TICs na educação, e através dele eu integro o projeto Meninas Digitais aqui de Mato Grosso, que é coordenado pelo meu orientador, professor Dr. Cristiano Maciel, que também é um profissional, né, um professor das áreas da TI, que atua na educação e que fomenta muito e milita muito pelo espaço das mulheres nas TIs, na computação. A Liga STEAM entra na minha vida este ano, né, nesse grupo de formação, me inscrevi e fui selecionada, então um grupo de formação que está em andamento. É um grupo incrível que está trabalhando com professores do Brasil todo, com experiências diversas nas áreas científicas e tecnológicas, e que está trabalhando para incentivar também mais projetos de STEAM no geral, né? Então, ali a gente trata tanto da ciência, da tecnologia, da engenharia, da arte, da matemática, e como que isso tudo se organiza para novas práticas, né, práticas inovadoras no espaço escolar. E, é claro, a gente sempre leva para esses espaços o diálogo sobre a diversidade, né, nas áreas STEAM. Pode passar, por favor? Então, mais especificamente, eu vou falar aqui do projeto Meninas Digitais, né, ao qual eu pertenço aqui na Universidade Federal de Mato Grosso, mas que faz parte de um programa maior, que é o Meninas Digitais, né, da Sociedade Brasileira de Computação. Então, atualmente são 73 projetos
parceiros, né, como está ilustrado aqui no mapa. Sinalizei ali nosso estado aqui de Mato Grosso, então estamos ali com o nosso projeto aqui, que teve início aqui no Mato Grosso em 2015, com o trabalho do professor Cristiano, né, professora Karen e outros professores que foram adentrando, né, com o foco de incentivar as mulheres nas áreas da computação. Hoje, a gente tem um número de atendimento de mais de 1.000 pessoas em 15 municípios, atuando com oficina nas escolas, minicursos, muitas palestras de incentivo, né, e de mostrar um pouco, né, o que é, que são essas carreiras, né, STEM na universidade. E também com projetos de pesquisa também. Então, temos a frente de extensão e a frente de pesquisa. Então, o professor Cristiano está com orientações de doutorado sobre o tema STEM e dialogando com as questões de gênero. Mais recentemente, né, vou relatar aqui para vocês dois projetos de extensão que estamos desenvolvendo, com foco em escolas da rede, para trabalhar tanto com estudantes como também com professores. Então, outro campo de diálogo que a gente vem trabalhando é como também chegar nos professores para discutir a importância das mulheres, né, na formação delas nas áreas STEM, né? Então, temos um projeto da PROSEV, que começou ano passado e está finalizando agora. Fizemos formação com professores, dialogando sobre STEM e gênero, dialogando com o novo ensino médio, né, a importância, como a professora Regina falou também, de trazer isso para o currículo. Então, a gente vem buscando espaços de mostrar para os professores como é possível pensar projetos STEM nas trilhas de aprofundamento, em disciplinas eletivas, né? E aí também temos o outro lado, que é trabalhar com os estudantes, como ano passado a gente desenvolveu com a pesquisa da professora Sabrina, oficinas de computação desplugada com estudantes do ensino fundamental e médio. E mais atualmente temos o projeto da FAPEMAT, que iniciou este ano, vai até 2023, né, fomentado, desenvolvido pelo Meninas Digitais, né, de MT, mas com fomento da FAPEMAT, aqui a agência do Estado. Temos estudantes da graduação, bolsista de iniciação científica, e também este ano temos duas estudantes com bolsa de iniciação júnior. Também é uma forma de buscar essas meninas na educação básica e de estar mostrando esse espaço. Então, um pouquinho do nosso trabalho nos últimos 2 anos aqui do Meninas Digitais Mato Grosso. Por favor. E aí, para dizer, né, que o STEM, ele proporciona nessa articulação entre ciência, tecnologia e gênero. Então, alguns dados aqui, aí eu gostaria de destacar. É um dos filmes, né, do catálogo deste bate-papo, Mulheres em STEM, e já de indicar, muito interessante o filme, e ele traz esses dados para a gente refletir, né? Então, 74% das meninas se interessam por STEM. Então, não é verdade que, né, que as meninas não se interessam, mas que muitas vezes faltam oportunidades e espaços, né? E aí, do outro lado, né, o que a gente tem de realidade é que 24% dos trabalhos em STEM são ocupados por mulheres. Então, a gente tem um percentual aí bem mais baixo, né? Então, as mulheres são apenas 30% das pesquisadoras em STEM. Quando a gente vê aquele outro filme ali do cartaz do festival também, né, que fala sobre os modelos, né, ou a falta dos modelos femininos, ele mostra esse dado. Então, os desafios estão postos, né, apesar do mesmo potencial, como o filme vai falar, há diferença no apoio, né, no incentivo. Então, acho que esses projetos, essas iniciativas apresentadas aqui, que eu já aproveito para parabenizar os colegas também, são fundamental. Porque os papéis que as mulheres desempenham, né, na família, a gente vive muitos estereótipos aí na sociedade. Então, é isso para a gente iniciar o bate-papo que eu gostaria de deixar de recado. Muito obrigada.
Obrigada, Valesca. Nossa, esse número aí foi bem impressionante, né? Apenas 24 dos trabalhos em extinção ocupados por mulheres. Então, a gente consegue ver que ainda tem muito campo aí que a gente pode colher, né? Ainda tem muita vaga que pode ser ocupada por mulheres. E porque aí falta de interesse, igual esse mito, né? Não é verdade. Já viu que não é isso. Muitas vezes falta oportunidade e incentivo, inclusive. Bom, gente, esse é um papo ao vivo, então nós estamos recebendo aí perguntas no chat. Fique à vontade se você quiser mandar uma pergunta para qualquer uma aqui dessa mesa. Mas eu vou começar puxando uma pergunta aqui. O que vocês acham sobre o incentivo de uma mulher para outra mulher, né? Essa questão da representatividade, né? A mulher se sentir representada, assim como a Valesca citou aqui no final. Eu vou começar com a professora Sônia, que trouxe um pouco disso. Você quer falar um pouco sobre isso, do incentivo de mulher para mulher? Sem dúvida. As meninas, quando pequenininhas, lhe é dito, quando elas querem desmontar um computador ou querem fazer alguma coisa com o carro, pegar um carrinho, montar um Lego, lhe é dito, não, isso não é coisa de menina, isso é coisa de menino, você tem que brincar com casinha, com bonequinha, na cozinha e servir. Aí ela decide ir para as exatas, não, isso não é coisa de menina, é coisa de menino, menina não é capaz. Daí ela vê alguma menina, mulher, que faz aquilo que ela estava querendo fazer, que é engenheira, que é cientista, que é tudo. Então, tudo aquilo que lhe foi dito quando pequena ou quando ainda diz quando é adulta, é mentira. Ela pode sim, se ela gosta daquilo, ela tem mais é que seguir aquela coisa que ela tanto quis quando pequena e disseram que não. Então, é fundamental ela ter um espelho dela ver, opa, mas se aquela lá conseguiu, eu também consigo. Então, é necessário, precisa sim, é assim que tem que ser. É isso. Esther, que é do Minas Programa, você quer falar um pouco sobre isso? Você que tem muito contato aí com mulheres e consegue ver esse incentivo de mulher para mulher? Bom, realmente, com certeza, como a professora Sônia falou, quando a gente enxerga esse espelho, a gente enxerga uma possibilidade do que a gente pode ser, né? E aqui no Minas Programa a gente tem isso de todas as nossas professoras serem mulheres e preferencialmente mulheres negras. Então também essa identificação da aluna com a professora é algo que faz toda a diferença para elas se sentirem à vontade, às vezes, para fazerem uma pergunta, para colocarem na roda uma discussão que está na cabeça delas, mas se fossem com um homem, elas não se sentiriam à vontade para colocar. E eu acho que também tem uma coisa, assim, de mulher inspirar outra mulher, que é, normalmente, como nós somos socializadas, né, como mulheres, e temos nossas limitações a partir dessa socialização, então, por exemplo, a gente enxerga os problemas que a outra terá, né? No Minas Programa, a gente teve um problema grande no começo, por exemplo, que os pais não deixavam a menina vir para o nosso curso, porque ela tinha que, depois da escola, ou antes da escola, fazer as coisas, as tarefas domésticas. Então, era uma conversa que a gente tinha que ter. Mas se nós não fôssemos mulheres atentas a esse sinal, talvez fosse uma coisa que passasse despercebido. Então, eu acho que também tem esse lado, né? De quem está como espelho, quem está na frente de uma sala de aula ou de uma palestra, conseguindo enxergar o público como igual, a coisa também é diferente. Interessante. Vou trazer mais uma pergunta aqui, dessa vez eu vou direcionar mais para a Regina. Como você vê a importância de se falar assim, logo sobre mulheres na tecnologia quando é jovem, né? Quando é bem criança nessa fase mais aí, ensino fundamental, ensino médio, como você vê a importância de se passar essa mensagem nessa faixa etária? Ah, eu acho que é extremamente importante, né? Porque é nesse momento em que elas estão construindo as suas identidades, né? Então, entender várias possibilidades e ser oferecidas a elas vários caminhos possíveis e de que elas são capazes de seguir, eu acho que é extremamente importante para que elas pensem na vida como um todo, né? No que elas de fato querem fazer, né? Por que que os meninos podem desmontar carrinhos e as meninas não podem, né? Então, hoje a gente está trabalhando também com espaços, esses laboratórios de educação digital são espaços que estão sendo transformados em espaços makers, para que todos possam, sim, desmontar o que elas quiserem,
quiserem, montar o que quiser, né? A gente está falando de meta-reciclagem em algumas das escolas, onde eles estão desmontando equipamentos para insumos de trabalho, né, deles dentro do próprio espaço, e é fundamental, porque você vê meninos e meninas com chave de fenda na mão, ou com uma serra tico-tico cortando alguma coisa, né, e assim, elas são capazes de fazer, e ter essa oportunidade desde de cedo ajuda de fato elas entenderem quem elas querem ser, oportunizam elas pensarem e seguirem aquilo que de fato elas querem, né? Então acho que desde criança elas têm essa curiosidade e elas são cortadas, são podadas no meio do caminho, e permanecer dizendo que elas podem ser criativas e podem seguir o caminho que elas quiserem é fundamental, né? Professora Valesca quer comentar um pouco. Achei muito legal você comentar da vaga júnior. Eu acho que é isso aí mesmo, né? Já incentivar desde cedo. Isso, e aí a gente está tendo a oportunidade com este projeto financiado pela FAPEMAT de ter duas bolsistas de iniciação científica júnior, né? Então, uma relevância para uma estudante, né, de 15 anos, 16 anos, é ter contato, né, com um projeto científico e ser valorizado, né, por ele. Então, eu acho que as políticas são importantes também, né, na estrutura desse fomento. Porque, como eu sou da educação básica, né? Então, eu sempre visualizo que falar de tecnologia desde o início da formação nos estudantes é muito importante. Por quê? A gente tem contato com os componentes curriculares que são das áreas, né? Das áreas de ciências da natureza, das linguagens, das humanas, da matemática. Onde está a computação? Onde está as áreas tecnológicas, né, incluídas nesse currículo? Então, não é uma coisa tão palpável para as meninas, né, ali na educação básica. Então, se a gente não tem uma forma de inserir essa discussão, esse diálogo desde cedo, muitas vezes a gente vai matando aquela curiosidade, a gente vai matando aquele interesse, aquela, né, aquele incentivo que poderia ter iniciado ali. E a gente vai perdendo aos poucos, e porque vai chegando a adolescência, as pesquisas vão mostrando, né, que devido todo o estereótipo e o contexto social em que a gente vive, né, em alguns lugares mais do que outros, e isso a cientista do filme Mulheres em STEM vai falar, né, porque ela está lá no contexto da Índia, ela vai falar como é complexo o papel da mulher naquele espaço, então vai ficando, às vezes, mais difícil essas barreiras, né? E aí eu também gostaria de destacar rapidinho, antes de passar para frente, da importância da computação, que agora a gente tem uma resolução, né? Que está complementando a BNCC. Então, recentemente, foi aprovada a resolução de normas da computação na educação básica em complementação à BNCC. Acho que vai ser importante também a gente se apropriar um pouco dessa nova legislação. Obrigada. Nossa, muito interessante isso, assim, eu acho muito legal ver crianças já aprendendo por meio de robótica, às vezes até de uma forma mais divertida, mais lúdica. Tem muita criança que aprende programação jogando Minecraft. Eu acho isso muito interessante. E lá na frente ela vai agradecer, né? Que vai chegar na hora da aula de lógica computacional, ela já vai tirar um 10, um SS por ter tido essa experiência antes, né? Bom, a gente tem uma pergunta para a professora Sônia. A professora Sônia falou o termo aconselhada ao mostrar a foto Bárbara com 17 alunos. Entendi que no ITA os professores acompanham os estudantes. Gostaria de saber mais sobre isso. Essa daí é uma coisa muito importante que tem no ITA. Tudo no ITA é meio antigo. Há mais de 50 anos. É fundamental. O aluno já entra no ITA e o professor já escolhe um certo número de alunos. Eu tenho 3 aconselhados, uma menina e 2 meninos, um dos meninos negro, danado, é muito danado. Entrou de primeira, sabe assim? Fez o vestibular uma vez e já entrou. A minha menina fez 4,
vezes e o outro menino fez 3 vezes, tentou 3 vezes. Se bem que a minha menina já tentou com 12 anos, sei lá, ela sempre quis o IPA, então ela sempre tem aconselhada. O objetivo é dar apoio, conselho, apoio acadêmico, conselhos com relação à carreira. Agora, eles já escolhem no vestibular. Bom, eles fazem os 2 primeiros anos todos os cursos fundamentais, química, física, matemática, computação, uma outra coisinha de humanas, e só escolhe qual a engenharia que eles vão fazer no final do 2º ano. Mas, dependendo da nota do vestibular e das notas dos 2 primeiros bimestres, aquilo que eles escolheram realmente vai ser o que ele vai fazer. Escolher o que eles escolheram na hora que entraram vai ser o curso que eles vão ter. Mas nesse meio tempo, nesses 2 primeiros anos, alguns descobrem que não é mais aquilo que eles querem. Eles querem... Bom, vai mudando, eles vão amadurecendo. Eles entram com 17, 18, e no final daqueles 2 primeiros, eles vão mudando. Então, o conselheiro dá apoio, ideias, conselhos do futuro, né? O que eles podem mudar, o que eles podem fazer. Alguns têm problemas acadêmicos, porque o ITA não é fácil nunca, jamais. E eles entram com o ensino médio e chegam lá com aquele curso, eles poderiam dar aula de matemática, de física, de química, pelo curso que eles fazem nesses 2 primeiros anos. Então, eles têm problema, nota de tudo. O conselheiro está ali junto com o aconselhado e o coordenador do curso, que talvez ele esteja tendo problemas. Os meninos, os representantes das turmas, vêm conversar com a gente com problemas, para a gente expor isso para o coordenador da turma, para, sei lá, até para o reitor, dependendo da situação. Então, existe no ITA existe uma rede de apoio, de conselho, de ideias, de... Enfim, é uma coisa... Quando dizem que o ITA é muito bom, é muito bom. É muito difícil, mas é um curso que, se você consegue entrar e fazer, é maravilhoso. Tem a parte profissional, porque eles têm que ter alguns trabalhos extras. Eles têm... startups, eles criam startups lá dentro, laboratórios de inovação, eles têm laboratórios de empreendedorismo, todos aqueles conselhos para estudar fora, eles têm apoio também nisso. E o conselheiro vai ajudando os seus aconselhados nessas áreas todas. Isso tem no ITA, sim, é real, é antigo e é muito importante. O jeito do ITA funcionar é como o MIT, o Manchester Institute of Technology, nos Estados Unidos. Vieram professores do MIT para o ITA, para criar o ITA. Então, é meio o sistema como é nos Estados Unidos mesmo. É isso. Incrível, muito legal. Essa, com certeza, né, essa troca entre mentor e, né, assim, e aluno, né, é incrível, né? Assim, quem teve uma sorte de ter um professor assim para ajudar, né, atrás um guia até para a carreira profissional depois, não só ali na vida acadêmica. Então, muito legal. Bom, queria trazer mais uma pergunta aí, dessa vez vou fazer para todas as participantes da mesa, que é a respeito sobre a síndrome de impostora, né? Assim, muitas mulheres, mesmo tendo notas incríveis em matemática, física, mesmo assim ela acha que não vai ser capaz de passar no vestibular do ITA, né? Como foi dito aqui, ou conseguir qualquer outra oportunidade, uma vaga difícil. E eu queria que vocês comentassem um pouco isso sobre a síndrome de impostora e o que, que a gente pode fazer para ajudar outras mulheres que têm essa insegurança, né? Vou começar com a Esther. Nossa, que difícil de começar com esse tema, né? Eu acho que existe uma coisa nessa síndrome da impostora que tem a ver um pouco com a gente não enxergar os exemplos, mas tem a ver com também a gente não reconhecer a nossa trajetória, né? E eu acho que é muito importante quando a gente sente que, ah, nossa, eu não sei se eu tenho todas as capacitações para prestar esse vestibular ou para prestar para essa vaga que...
então vai demandar tais e tais habilidades, eu não sei se eu tenho todas elas, eu tenho metade delas, que a gente sempre comenta que os meninos, eles aplicam para as vagas, mesmo que eles não tenham todas as habilidades listadas lá. E as meninas, elas só aplicam quando elas têm 100%. Então, acho que às vezes a gente precisa olhar para trás e pensar de onde a gente veio, né? Então, nossa, ano passado eu não sabia nem fazer isso aqui, que eu acho que é pouco, mas, nossa, agora eu já sei fazer, em um ano desenvolvi tudo isso. Então, será que se eu não me der a chance, me der a oportunidade de prestar esse novo processo, eu não vou conseguir desenvolver muito mais nesse próximo ano? E eu acho que sempre pensando nesse, de pouquinho em pouquinho, do que eu consegui desenvolver nos últimos 6 meses, o que eu consegui aprender no último 1 ano. E aí, olhando para trás, sempre pensar que é possível o para frente, assim. Pelo menos é assim que eu tenho lidado na minha vida com a síndrome da impostora. Nossa, lindo, parabéns. Né? Obrigada por compartilhar com a gente. Regina, quer comentar um pouco? Eu acho que a Esther falou bastante, né, sobre essa questão da trajetória. Muitas vezes a gente não olha para a trajetória e tudo que conquistou. E parece que a gente tem sempre que buscar mais, né? Eu acho que isso acontece muito, principalmente quando você está em alguma posição, alguma situação, ou algum trabalho em que normalmente os homens se destacam mais. Então parece que você precisa estudar cada vez mais, né, se esforçar cada vez mais para se manter naquele espaço, e é uma questão mesmo de você olhar as conquistas, né? Eu acho que a gente precisa entender melhor, porque se você está ali, de fato você conquistou estar ali, você conseguiu, você tem a condição de estar ali, por isso você está, né? Então é exatamente isso, é olhar para o que você de fato quer e não prestar tanto atenção no que querem que você seja, mas olhar para o que você de fato conquistou e conseguiu, né, e quem você é, e fazer o papel da forma com que você acha que tem que ser feito mesmo, né, acho que é um pouquinho disso. Muito bom. Professora Sônia, quer comentar um pouco sobre a síndrome de impostora? Sem dúvida. A síndrome de impostora ainda é pior se você for uma mulher negra, porque não é suposto você estar ali, ali não é o teu lugar, o que você está fazendo aqui? Você não é inteligente o suficiente. Você é preta. Preta não sabe física. Você sabe, a todo momento não é nem a tua síndrome de impostora. Tem sempre alguém para te dizer que você é uma impostora. Então, é uma barra. É uma coisa assim de você ter que ir levar embora. Você tem que se levantar e não importa o quê. E é uma coisa que eu falo para as minhas meninas, para as minhas palestras, eu mentoro muitas meninas também. Então, eu falo para elas, se alguém ia te dizer, você não vai conseguir. Aí você responde, uau, você sabe ver o futuro? Então, o que vai dar na Mega Sena? 300 milhões? Já pensou que legal alguém adivinhar qual que vai ser o valor da Mega, os números da Mega Sena? Muito melhor do que ficar prevendo um futuro negativo das pessoas, não é? Então, eu já falo para elas. Se alguém me disser isso, você fala, ah, você está prevendo o meu futuro? Me diga, então, qual é o número da Mega Sena que eu já vou jogar já. É isso. É isso mesmo. Nossa, você tocou num ponto muito importante, né? As meninas brancas sofrem mais. A gente tem que lembrar que as meninas pretas, elas sofrem mais ainda, né? Síndrome de impostora não é algo só interno, né? Às vezes, externamente, a gente acaba ouvindo tantas palavras, né, de desânimo, assim, pra... Você já tá no chão, né? A pessoa pisa ainda mais, né? Então, a gente tem que se blindar, tomar cuidado com esses comentários que a gente escuta e ter um foco, né? Valesca, quer comentar também sobre a síndrome de impostora? Ah, eu quero, né? Não é também, como a Esther falou, ser a primeira é bom, depois a última também, né, Esther? Mas, assim, pegando um pouquinho, né, do que cada uma falou, a professora Sônia, eu acho que toca num ponto que também me é sensível, né? E que ela é famosa, quero só falar, na nossa área mesmo, né? E é exemplo, né, para todas nós. Eu venho aqui de uma realidade na física que, por exemplo, além de ser poucas meninas na turma, e aí ser negra era única, né, praticamente. Então, mesmo estando no estado
Do Mato Grosso, né? Um estado que é de origem, né? Que tem uma grande origem indígena e negra. Então, mesmo assim, a Universidade Federal, né? E as universidades, a professora está falando do ITA, né? Tem também essa questão, né? De quem é que acessa, né, a educação no nosso país. Então, essa é uma luta constante, né? Então, discutir isso e trazer isso para a pauta, o professor Cristiano Maciel, que é o meu orientador e está aqui nos assistindo, né? Ele sempre fala isso, da importância de trazer e da importância também de ter os homens juntos, né, para militar junto nessa discussão, né, que é preciso também. Então, eu sempre olho a trajetória. Até eu tava pensando, né, quando veio o convite, né, pelo corte, conversando com a professora Lilia Bacique, que também é uma inspiração para a gente nas discussões de STEAM, né? E aí, bom, mas o que, que eu posso, professora de física da educação básica, o que eu posso contribuir nesta mesa? Então, olhar para a trajetória da gente sempre é importante, né? Para a gente resgatar esses elementos, a gente refletir, bom, o que eu estou fazendo, né? O que eu posso contribuir? Então, isso é importante, a gente refletir nossas trajetórias, elas sempre têm que ser colocadas. Mas também outra coisa que eu levo muito a sério é a rede de apoio, assim, de você ter pessoas próximas que vão te dar incentivo, né, que você vai se espelhar. E eu tento ser também hoje essa pessoa que apoia outras colegas, entendeu? Que tem esse contato mais próximo, que chama, não, você pode, você foi ótimo, você foi bem, vamos melhorar aqui. Acho que essa rede de apoio é muito importante para que a gente se sinta mais confiante, né, e que a gente se apresente aos desafios, né. Eu sempre tive muita dificuldade em me escrever para as coisas, e aí de um tempo para cá, com uma importância que eu tive de colegas de profissão, né, de um grupo muito forte de mulheres, e isso aí eu fui melhorando bastante, eu fui me desenvolvendo, e aí a gente vai, né, conseguindo conquistar os espaços. É isso aí. Eu vou contar rapidamente uma história minha sobre síndrome de impostora. Uma vez eu estava num processo seletivo, numa startup daqui do Brasil, e era para uma vaga de cientista de dados. E eu tinha passado na entrevista inicial, tinha passado na primeira fase, tinha passado na segunda fase, e estava na fase de estatística, né? Estatística sempre foi algo muito difícil, assim, para mim. Então, como uma pessoa dedicada, eu virei duas noites só estudando estatística, né? Mulher, quando quer uma coisa, vocês sabem, né? Então, estava virada no café energético, estudando estatística. E aí, quando chegou a prova, ela era de vídeo, né? E aí eu estava respondendo ao vivo, e toda vez antes de responder, eu falava assim: ah, eu não sei se está certo, mas eu acho que resolve esse problema sim. Ah, eu não sei se está certo, e toda vez eu dizia isso sem perceber. E aí, quando chegou na hora do feedback, o recrutador falou isso para mim, ele virou assim e falou: Raquel, eu não entendi uma coisa, você respondeu todas as questões corretamente, mas você sempre perguntava, não sei se está certo. Então, estava certo, só você que não acreditava, mas estava todo mundo ali te avaliando, né, na posição, né, de recrutador sério, mas você estava respondendo tudo certo. Então, depois daquele dia, assim, nossa, eu saí, assim, arrasada comigo mesma. Eu falei, nunca mais eu vou deixar isso acontecer, sabe? Eu nunca mais vou ficar perguntando, não sei se está certo. Eu já vou chegar e vou falar o que eu penso, vou falar aquilo que eu estudei. Porque se eu virei duas noites estudando, eu sabia o que, que eu não estava falando besteira da minha cabeça, né? Não estava falando fontes da minha mente. Eu estava ali porque eu era capacitada, porque eu já tinha chegado até aquele ponto. Então, eu guardo essa história comigo e espero sempre contar para as outras meninas. Olha, não fica perguntando, será que está certo? Buscando a aprovação de alguém. Se você estudou, se você foi atrás, só diga que vai dar tudo certo no final. Então, queria agradecer a todas que estão aqui, né? Passou muito rápido. Quando eu vi, meu Deus, já é 8h10. Então, quero agradecer todo mundo. Quero convidar todo mundo a continuar assistindo aí os filmes que foram citados, né, do festival. Então, se você está pensando em ir para a área, não estava, né, se sentindo meio desmotivada, então que esses filmes venham ajudar você. Depois desse papo aqui, acho que você não vai querer desistir mais, né?
Então, eu queria agradecer a todo mundo que compôs essa mesa, queria agradecer a oportunidade. E é isso, pessoal. Muito obrigada. Até a próxima. Muito obrigada. Obrigada. Valeu. Muito bom estar aqui.